Le temps d'une pluie, Wanderley nous conte son histoire. Comme un grand nombre d'enfants Yanomami, il a été recueilli à Santa Isabel, la ville voisine. Le peuple Yanomami est un peuple guerrier. Lors de son enfance, les conflits entre les villages étaient fréquents et les combats pouvaient être particulièrement féroces. Pour protéger ses enfants Yanomami, les pères catholiques salésiens les sortaient de leur village pour les placer dans des familles cabocho, celles qui bordent le fleuve. Les pères, comme les familles d'accueil, ont souvent mis longtemps à rendre ses enfants à leur village. Quand je fiquei assim, desse tamanho, aí eles me internaram no colégio de Santa Isabel. Aí estudei. Quarto ano. Aí eu recebi crisma, batismo, a primeira comunhão. Aí já que eu esqueci de falar Yanomami, esqueci tudo. Eu não entendia mais nada de falar Yanomami. Lá que padre me encontrou, ele me perguntou: mas, meu filho, quem que te trouxe? Padre, quem me trouxe foi meu papai. Quem é teu pai? Valdomiro Beleza. Tu é Napa? Negativo. Teu pai não é Napa. Teu pai é Yanomami. Não. Eu estou te perguntando, tu não é filho do Napa. Tu é filho de Yanomami. Quer escutar o nome do teu pai? Pode falar. Teu pai é o João Grande, mora no Maraviá. Aí ele me levou. Aí no outro dia nós subimos. Ele tinha um motorzinho. Aí eu conheci já papai. Aí papai chorou por causa de mim, chorou. Pronto. Aí eu respeitei já papai. Companheiro falava Yanomami. Aí eu não entendia. Aí me acostumei já de falar Yanomami. Daí já para ele me ensinar isso, ele me falou: meu filho, eu estou me sentindo muito mal. Eu tenho que ensinar para ser pajé. Meu filho, não. Negativo. Eu não quero. Aí eu vim embora dele. Eu não respeitei papai. Aí já, quando eu cheguei, aí ele me pegou. Todos os pajé me pegaram. Aí no outro dia eles me pintaram tudo, começaram a soprar para mim. Aí já que eu me calmei. Par la prise de Palika, un puissant psychotrope, les chamans, les Rekura, incarnent les esprits au travers de la danse et du chant vibratoire. Chaque jour, du lever au coucher du soleil, ils protègent le village des mauvais esprits et des épidémies. Lors des chaporis, rituel chamanique, la place du village ne pourra pas être traversée par les habitants du chaponneau. Cet espace devient le lieu de tous les combats entre les esprits maléfiques et les esprits protecteurs.
liberdade. Dans l'intimité de la nuit, Carlito, le Tuchawa, le chef du village d'Ishima, nous partage sa connaissance de la forêt. Mas, Yanomami, nós temos conhecimento. Por que que nós temos conhecimento? Porque a gente vivemos com ela, no meio da floresta. Nós estamos dentro com ela. A floresta é vivo e ele que dá fruta. É a floresta que dá fruta. Na floresta, o que que tem? Tem a caça, tem o caranguejo, todos esses alimentos da floresta. É a floresta que protege esses alimentos. Os Napa, eles conhecem a floresta, mas eles não conhecem tudo o que tem. Eles sabem que qual madeira que é bom, eles sabem. Por isso que os Napa não têm o respeito da floresta. Não têm respeito. Porque falta de conhecimento. Eles não têm muito conhecimento. Por isso que eles não têm esse respeito da floresta. Os Napa pensam assim: nessa floresta não tem nada, é vazia. Napa pensa assim. Aí eles pensam assim, aí eles podem tirar madeira, podem cortar qualquer. É assim. Pode envenenar a água. É assim. Os Napa é assim. Se o Napa destruir toda a floresta, o que que nós vamos comer? O que que vai acontecer? Vai acabar. Nós, a gente fala, a floresta é vivo, ele tem espírito dele, a árvore, ele tem espírito dele, né? O rio tem espírito dele, e a terra tem espírito dele, né? Tudo isso aí tem o seu espírito, né? Será que o céu não tem espírito? Tem. Será que a lua não tem espírito? Tem. Será que a estrela não tem espírito? Tem. Isso aí é o Napa que não tem esse conhecimento, né? Então por isso que a gente não sabemos que tem nessa floresta. Quando fica muito bêbado, a gente vê como nossas crianças. Aí ele vai dar canto, música do Recura. Sabe como o que aparece? Como tipo assim, tipo assim, tipo espelho, né? Tipo espelho assim, redondo. Aí tu vai ver. Aí tu tá vendo ele.
Não é minha língua que está cantando. É um espírito que está cantando pela boca dela. O mulher ou homem? São dois. Espírito tem as mulheres também. O mulher canta, o homem canta. Atento do champono, sempre, todo dia, fazer recura, né? Fazer fichia e para não entrar outro recura. Aí por isso que nós todo dia cheira o paricã. Pai gemer é verdadeiro, não é sonho. Não.